Jesus toma conta. Depois ele fala que o papai que ronca. Dá uma olhada no estilo do cara. Entendeu? Quem dorme com um homem desse, gente? Ele quer dormir comigo ainda. Presta atenção, ó. Como é que eu vou dormir com um menino desse? Tá vendo? Ele fala que o papai que ronca. É? Quem que ronca? Ele fala que não ronca não, é o papai. Presta atenção. Esse cara ronca pra caralho, só. E tá falando que é o papai que ronca. Tá vendo? Pois vocês tiram a conclusão de vocês. Tá vendo quem ronca? É o papai ou é ele? Olha bem. Ele ronca no sofá, imagina na cama. E ele quer dormir com o papai. Ele quer dormir com o papai. Desse jeito, como é que dorme? Ele fala que o papai ronca. Presta atenção pra você ver. Ele fala que o papai ronca. Será que o homem ronca? Você besta, só. Tá doido? Mamãe. Vem cá. Vem cá pra você ver. Hã? Não ronca não? Parece com a mãe, escritinho. Olha se não parece com a mamãe. Tá ouvindo? Roncador. É filho do Tadeu mesmo. É escrita a mãe dele. Gente do céu, nunca vi igual. Olha, até o ronco é parecido. Igualzinho a mamãe. E fala ainda, os dois reclamam que o papai que ronca. Imagina o ronco dele, como é que é? Imagina o ronco do pai. Como que funciona? Pedro não tá roncando não, Sônia? Hã? Parece. Hã? Parece? Tadinho do bichinho. Jesus toma conta.
É o ronco da mãe e o ronco do filho, igualzinho, gente. Aí o burro aqui que tem que aguentar o ronco deles, e aí eles acham, fica preocupado que o papai que ronca, olha. Pode deixar que eu vou mostrar seu ronco. Tá gravado, É, tá gravado seu ronco. tá bom então, quero ver então. Ah, cê besta, só. É, Vamos ver quem ganha nisso, ó. Ó, presta atenção, ó, escuta. E a mamãe fica lá, ó. quero ver minha novela. Tá vendo? Põe na conversa, viu? Sobre ser ronco.